Vamos descobrir onde guardam tudo no escritório dela. Boa sorte, Ripley. Vá depressa se puder. Aqui é Lingard, oficial médica sênior, estação Sevastopol. Eu quero que fique registrado que fui coagida com relação ao paciente zero comprometido. Ransom, o chefe de operações da Sigson, ele ameaçou a minha carreira e certificado. Quero isso registrado. Mas Deus me ajude. Aquela mulher precisava de ajuda. Eu não sabia que tipo de parasita ela tinha encontrado, mas ele implantou algo dentro dela. Eu sinto muito. Eu não tinha a menor ideia do que iria acontecer.
Sra. Lingard, aqui é o Ramson. Lembra de mim? O simpático executivo-chefe da Sikson? Lingard, você não aparece, não telefona. Não somos mais amigos? Bom, somos pessoas ocupadas. E temos muitos outros amigos, afinal. Alguns deles têm distintivos. Um deles me disse que você falou com o delegado federal Wade sobre um, digamos, achado interessante. Eu quero participar, sem discussão. Afinal, o que o Wade sabe realmente é sobre você. Não tanto quanto o seu velho. Aposto que ele não será tão compreensivo sobre o mercado negro de suprimentos médicos. Aguardo sua ligação, doutora. Morley, aqui é a Lingard. Depois do incidente, os agentes federais querem que a gente isole a instalação médica. Eles estão trazendo uma equipe para encontrar seja lá o que o paciente estava carregando. Eu disse que a criatura é rápida, mas eles estão convencidos de que podem capturá-la. Eles têm redes. Eu vou organizar um centro médico temporário do lado de fora. Você está no comando agora. Não deixe o Kuman convencer você a entrar. A última coisa de que precisamos é que ele se automedique perto do delegado federal Waits. Pedimos aos visitantes que não fumem.
Turner, aconteceu alguma coisa aqui em San Cristóbal. Isole a cena e não deixe ninguém tocar em nada até que Garcia chegue para o exame forense. Mantenha isso entre nós, quero silêncio total. A última coisa que essa estação precisa é de pânico. E outra coisa, se eu descobrir quem vazou isso para o Ransom, vou fazer com que coma o próprio distintivo. Ele apareceu, citou os privilégios da Sixon e viu a porra do desastre de camarote. Esse é um incidente sério. Não preciso do Ransom complicando ainda mais as coisas. Waits desligando. Samus, peguei os medicamentos. Estamos em uma estação de transporte fora da recepção médica. Ripley, nós ouvimos tiros. E se nós ouvimos, a criatura também ouviu. A sua saída pela recepção médica está bloqueada. A única maneira de passar por ela é ativar o procedimento de evacuação do hospital. Você está bem? Ripley? Agora! Se o estado dessa instalação não for do seu agrado, fale conosco. Bom dia, Ripley. Depressa!
Burlingard, meu nome é Julia Jones e eu estou cobrindo a desativação da Sevastopol. Eu gostaria de entrevistá-la sobre suas experiências na estação. Sabe, os recursos médicos limitados, os efeitos mentais sobre os pacientes no espaço sideral, esse tipo de coisa. Mas, doutora, eu ouvi dizer que aconteceu um tipo de incidente no hospital recentemente. Parece que ninguém sabe nada. Doutora, se há alguma questão de saúde importante aqui em Sevastopol, as pessoas precisam saber. E eu sou autônoma e imparcial. Não tenho nenhuma licença corporativa. Reparos são necessários. Pode haver mais deles. Atirem tudo que se mexer.